tem uns detalhezinhos, tipo tinta um pouco descascada aqui. Uns detalhezinhos, uns trincadinhos na acabamento de porta. Nenhum problema aqui grave, nada demais. Caixa de antiar, cola, nada de grave também. Dá pra notar que ele foi. Tem uma repintada aqui, mas nada demais. Carro muito inteiro. O carro tem muito pouco detalhe, tá? Tem uns detalhezinhos de notas que teve retoque, que tem a tinta escorrida, tá vendo? Mas nada de grave, muito simples, nada demais. Painel inteiro, 17.563 milhas. Teto em perfeito estado também. Agora eu vou fazer a mala e o motor.